tá de boa? Ótimo. Tá alto? Alto pra caralho, então... Acho que... assim. Aumenta assim mais que um bom. Pouquinho. Assim que é foda! Ó, aumenta mais um pouquinho. Não. Caramba, tá muito... Tem... Tom, o Tom, para os caras baixarem, velho. Perigo isso aí. Não vai dar! Sensacional, tá muito bom. Quero agradecer o Cláudio pelo convite. Mano, sensacional. Mano, eu sempre falo, sempre tô repetindo essa parada nos shows e vou repetir de novo. O underground, ele funciona da seguinte forma e é muito simples. Você tem que consumir obras independentes. Seja ela o cara que faz o vídeo, uma camiseta, um livro independente, ou aquele cara que faz roupa e tudo. Ali fora tem as mesas de merch, né? Então seria muito legal pós-show a galera conhecer, bater um papo, adquirir esse produto. Porque é dessa forma que a cena, né? O underground, ele sobrevive. É isso. É consumindo obras independentes. Então é isso, galera. O cartinho que não tem, não tá com merch, mas tudo bem. Mas as outras bandas estão com merch. Então, vai lá, prestigia, pega um adesivo, vê alguma parada. Troca uma ideia, demorou? Do caralho! O cardíaco aqui. 18 anos de estrada, vivendo aí. Muito feliz aí que Gustinha voltou. Quando nós fizemos a turnê na Europa, o Gusta passou, casou um dia antes e passou a lua de mel pra gente. Maravilhoso. É isso. Próxima canção. Já peguei. Envidere. Olha só. Que eu...
Essa bela canção chama Envy Dele, vamos ver. Claudião, parabéns aí, ó. Maguerbrão, mandando bala. Vamos aí, próxima canção. Aliança. Nossa senhora, hein? Essa vocês cantam, hein? Vocês cantam.